lado do Ibirapuera. Eu estudava no Costa Manso, que era ali no Itaim. Eu saí dele direto para a FAO, sem fazer cursinho, e ficava na beira do córrego do Sapateiro, né? Sai ali do Ibirapuera. E eu vi construir a Juscelino. E aí eu morava do lado do Ibirapuera, então eu tinha esse hábito de sair. Eu tinha 12 anos, isso era julho de 71, inverno. Era 5:30, assim, eu ia, chegava na beira do lago, via o pôr do sol, pensando numa música do Pink Floyd. Aí voltava para casa, já estava meio escurecendo, mas era bem perto mesmo, era assim, atravessar, era 2 quarteirões a República do Líbano, e eu estava no Ibirapuera.